I'm so used to skipping going outside of the cave. I forgot that I should not dash there, I should wait just a little. Everyone was bad anyway. I just need to get a run that gets to Waru so I can practice stuff, because I don't really remember much about swamp and ice ruins. But I think ice ruins should be easier. It's more linear. What would be a good time for this category, in your opinion? Because the time loss would only pretty much be because of maybe some enemies and bosses. So the standard deviation should not be that bad compared to normal 80%. Thank you.
And also, if I'm running Glitchwiz, I should start by changing the split names to Japanese. It's gonna boost my skill, definitely. I never realized that there was a place up there that had no railing. I was always going down the stairs.
that's why I came here with only one heart instead of half a heart. I knew the guy would just try to kill me. Sure could have gotten that rupee. I should shoot the arrow as soon as I enter the room.
Thank you.
C4. Já parou de morrer pro Madarame. Nossa, deu pra fazer um ciclo. Nice. Mais rápido andando do que dar os dashes ali. Do jogo, velho. Fiz ela errado. Não, não é. Te garanto. É só porque você não tá acostumado a ver isso aí. Essas salas. Fora que Glitchless é uma categoria lixo que segue as regras de um maluco de muito tempo atrás que simplesmente decidiu, ah, isso é banido, aquilo é banido, isso pode, aquilo pode. Isso é uma crítica a Glitchless em geral, viu, né? Nessa categoria específica, não.
É coisa mais arbitrária que isso aqui. O que pode, o que não pode? Que caralhos você pode definir que é glitch? Caralho, você pode definir que não é? Por exemplo, Outlast considerava um glitch tudo que não era pretendido pelo desenvolvedor. Ou seja, tinha umas coisas muito ridículas. Eu não sei como é que tá, acho que eles mudaram algumas coisas hoje em dia. Eu não tenho certeza. Quebrei a pedra errada, tudo bem. É uma merda. Quando eles separaram os glitches do Ocarina of Time, eu achei muito merda também. Tentar não morrer aqui dessa vez. Mas quem sou eu pra ficar dando pitaco em categorias de jogos que eu nem encosto, não é nicho? Eu não peguei aquelas rupees, eu queria ter pego elas. Se bem que dá pra eu consigo a quantidade que eu preciso a partir daqui, de boa. Isso aí me leva também a outra crítica, é que tem umas comunidades que quando eles vão definir algumas regras, eles levam em consideração, tipo, eles abrem a votação, mas abrem a votação para todo mundo, tá ligado? Tipo, aí você tem um monte de negro, tipo eu, mas só que eu sou diferente, eu tenho um bias pra cima de mim. É o fato de que eu estou pensando como speedrunner, mas tem gente que começa. Eles abrem essa votação para nego random, e nego random começa, tipo, fludar a pior escolha. Ah, eu queria aquela vida. Sendo que nego nunca vai encostar no jogo, né? Você vai definir regras novas, você tem que levar em conta só quem corre o jogo.
ocupam muito lugar, é assim, é tipo escroto demais. Você pega a opinião de terceiros que nem entendem como o negócio funciona. Usado o hammer duas vezes ali, o segundo ia dar dano neles. O maior problema é quando os runners do negócio, a maioria quer votar no negócio merda. Aí é feels bad demais. Nem quero começar nessa história, César Adapter. Caralho, a coisa mais ridícula do mundo, mano. If you're closer to the bottom part of the arena, it's not worth it. But I already paused to equip the hammer, so it was faster than just going... actually, I already lost time by the time I equipped hammer, so I just used it. But it's not a big deal, you're not losing that much time. Probably just breaking even at that point. ESS Adapter, eu lembro que o Deza ficou puto pra caralho por causa dessa votação aí. Ele achou muito merda. Isso não me afeta muito porque o único Ocarina of Time que eu já corri
É o de 3DS. O de 3DS, a Dead Zone é de boa. Não é tipo, não é fodida tipo a do VC. Apesar de que tem como você modar o seu 3DS e usar o GameCube controller. Tipo, era o diferencial, né, mano? Você precisava de skill pra poder fazer o negócio direito, mano. Nem mudava. Não é uma coisa simples você, tipo, ter consistência em mudar a direção do ISS sem pausar, tá ligado? Era um diferencial. Aí nego vai. Porra, porque. Não dá pra confiar em moleque pela internet. Aí tem que liberar, né? Mais fácil liberar. Senão gera um custo de agência muito grande. Eu lembro também de uma história aí que uns moleque aí soy, com mão de soy boy. Pera aí. Uns moleque aí com mão de soy boy começou a choramingar. Por causa de meshing. Ai meu Deus, meshing machuca a mão, meshing destrói seu controle. Porra, meshing é skill também, velho. Eu queria, tipo, liberar turbo controller por causa disso aí. Aí eu fiquei possesso. Pera, dá pra descer aqui, não dá? Dá. Nossa. Eu tô fazendo glitch, mas eu tô percebendo um monte de coisa que eu nunca tinha reparado antes, mano. Meu Deus. Essa história do meshing aí me deixou com acesso, velho. Nego passa a mão demais na cabeça, velho. Thank you.
quase também de novo, gente. Cálculos aqui na minha cabeça, como é que eu vou fazer essa porra? Eu pego 300 rupees aqui, eu tenho 350, eu preciso de mais 50, eu tenho 20 antes de Dark Palace e 20 depois. É, de boa, não preciso pegar aquele dinheiro. Eu esqueci de splitar, né, velho? Eu tô esquecendo de explicar nesse jogo, não sei porquê, mano. Faz mais sentido eu esquecer. Thank you.
Eu tô tendo muita dificuldade com essa parede. Lembrar como é que eu desci aqui sem ativar o spawn desses exits. A parte ruim foi spawnar os Ezeks e 3 ciclos nos Igors. Quase que eu errei isso aqui. Thank you.
Não, essa aí é frescura, mano. Eu quase falei a palavra com FGTS. Roubo ao trabalhador. Amém. Eu acho muita frescura, velho. E olha que, tipo, meu mashing nem é tão bom, tá ligado? Aí eu respeito quem é superior a mim, porque eles têm a skill pra fazê-lo. Eita, HX. Eu provavelmente vou ser pego aqui uma vez, pelo menos. Esperar esses caras, porque... Senão já viu... Eu acho que eu me ferrei entrando aqui, né? Ou não? Aquele Zirro me deu um sustão, mano. Ah, tá bom. Senta lá, Cláudia. Eu não vou mandar isso pra leaderboard, mano. Não dá a mínima. Eu sei que você falou na zoeira, mas eu falei sério. Porra, Cecato, você acha mesmo que eu acho que você é doente a ponto de achar que aquilo ali é um glitch? Pelo amor de Deus, você tá... Se dê mais valor, pelo amor de Deus.
Hax. Essa run não vai ser recorde porque eu vou ficar perdido mais pra frente. Eu tô errando esse dash aqui. Tem que ver depois como é que era. Eu tirei meu submit porque o Kites me baitou. Eu só submitei porque ele chegou pra mim e falou: oh, vou mandar uma run de 3DS, me empresta. Eu falei: tá bom, velho. Se for você, eu empresto, velho. Aí eu pensei: já vou ter que levar essa porra. Então eu vou submitar também. Por que não? Aí o Kite se mudou de ideia. Aí eu falei com o Google: você não quer mais não, pode desconsiderar. Eu tinha submitado N% com incentivo de fazer Hero Mode. Isso vai dar um ruim. Eu acho que ele ia trollar. Jimmy! É bom que abre espaço pro pessoal de A Link to the Past fazer mais coisa. Quero eu acreditar. Eles submitaram bastante coisa interessante. Sua Yabai. Rexus, did you time which one is faster, if warping to Kakariko's weather vane or just dashing to the portal? I'm really not sure about this. Warp to Kakariko. Oh, well, too late. To be honest, I haven't watched your PB like completely, just some parts of it.
So I really don't know what you did here. Almost went for the eyeball dupe.
Foi Soda, qual a graça? Conte para nós. Era Super Swing ou Storage? Não entendi. Eu não consegui ver ainda, peraí. Cara, o OBS tá dropando FPS, mano. Feels bad. Eu não sei porquê, sinceramente. Não é a placa de vídeo. Mas começou do nada, mano. Ó, mano, 45 de FPS. Sem motivo nenhum. Mas como é que pode ser o server, velho? É o FPS, mano. Só quero meu PC gamer, só isso. Woo!
subir aqui. Vou chegar aqui. Dá pra eu chegar... É, eu não preciso descer aqui, posso usar aqui em cima o Sand Rod. Vamos lá, primeiro aqui embaixo. Tá, eu não fiquei perdido em Desert, pelo menos. Onde é que vai cair o baú? Ah, ali. O problema agora é Swamp e Ice Ruins, que eu vou ficar um pouco perdido, talvez. Abre a porta, mano. É, mano, esse desert foi bom. Um hit, mas tudo bem.
agora. Como é que era? Essas próximas duas dungeons eu vou ficar muito perdido, velho, sinceramente. Principalmente nessa aqui agora, Swamp. Tem como evitar esse cara aqui. Melhor 3.800 que eu peguei. Deixa direto. Nossa, sexy. Espero que eu não esqueça onde estão as chaves. Então, pegar. Remember if I need to press the switch, I'm just pressing it anyway. I can use hammer, alright, but do I need to press the switch? I don't remember if we have to go back there. And now what? Oh, you don't. Okay. I'll remember it for the next run. Okay.
careful now. Three hearts is really scary. Should be dashing here. And it's the bottom right door. Shot because I'm using this one as portal. Let's not get lost in ice, nor die.
Why am I merging here every time? It's where I should dash. I'm not sure why I'm doing that, because we don't do that in Hando either. We have to get the Maya Mai. Almost fell down. Should be dashing. Why am I not dashing? Should be a vertical dash. Actually, not vertical, diagonal. Thank you.
Did that work? Okay, it did. I don't trust myself. Can I just use the fire rod and leave? After using a quick equip cancel? Or should I worry about the ice not melting? Okay, there's not enough time either way. I'm gonna take damage. Okay, so you should be worried about it. That's good to know. Fucking ice bridge! Ah, damn it. Okay. How? Explain me how that happened. I think I can get past here. I don't know what. Fuck off. I should probably just use fire rod and just walk to the left or right so I can avoid just falling down without getting hit by the wind. Should be the best course of action. I think I'm gonna get hit. Okay. And I have beams. We'll be right back.
more. No, you fucking troll. I forgot that it's slightly different when you have Tempered Sword. Yeah.
Perfect first phase. How long does trials take? If I remember correctly, for all bosses in trials was around 13 minutes or so. Because I did not practice trials. When I stopped playing yesterday, I stopped for real. When I say I'm gonna try later, it's always a lie. If I say that, it means I'm done for the day. Mistake. Hey. Should I tank this run and get blue mayo? Or should I leave it? Don't want to take damage, not yet. Not that bad. If I take too much damage here, I'll probably just get it. Okay.
Oh no, I knew that was gonna happen, and now I'm really low on health. Fuck. Well, that sucks. That's so slow. I want some hearts. Oh, never mind. Alright, off to a great start. Yeah, fuck Blue Mayo, I'm not getting that. The fight was garbage, but I did not take damage. That's what matters for me right now. I always forget about this fucking torch.
it's not here. This way. Stop doing that. Appreciate what I did. Luckily, I did not take damage. And I'm dropping some frames. That's already really bad. Ooh, that was really scary, not gonna lie. I'm actually tempted to get blue mail now. Well, I mean, the last trial is not too bad. It could be worse. But you never know. Later. Oh, you're for real. Gonna have to wait one cycle. Can't be helped. Why am I going that way? I have to get the key. Forgot about it. I don't know about sub 120 anymore. The trials were really bad. I just need to practice them. Should be fine after that. Perhaps I can. I'm not sure how much time you can save with Tempered Sword.
Yeah, perhaps I can find like really fast. Well, let's hope for the best then. Should be 7 to 20. I almost got hit. I blinked right as I needed to press B. Maybe not, I don't know. It's been a really long time since I did this fight murderous. I'm just killing with the sword. Yay. Za guardo recordo.
Now let's see. Assuming that I lost at least a minute for trials. Total Rock, I think it was okay. It has some time save, but it's minor stuff. Ice Ruins should be minor stuff as well. Swamp, I can save. It's minor stuff because I just had to play safe. Desert was alright. Skull was alright. Dark Palace was alright. Thieves, I don't know. I really don't know. It should be maybe 215. I'm not sure. I think that's too low. Because you don't really have that much time to save in Glitchless, so... probably 216, 17, I'm not sure. Gotta check it later.
Now, I wonder what I should do. Should I try another one? Leprex. Because I'm gonna stop playing from tomorrow onwards, so it should not matter if I practice too much, because I don't have time for it. Or at least, I don't feel like doing runs. I'll be busy playing other stuff.